Olá pessoal, meu nome é Ricardo Ledo e eu vou falar hoje sobre Programação Orientada a Aspecto em PHP. O que, que nós veremos aqui? Ah, o surgimento da orientação a objetos e as suas motivações, o problema do interesse cruzado, como isolar esse código de interesse cruzado com Programação Orientada a Aspecto e alguns conceitos como Join Points, pointcuts e Advices. E além disso, a gente vai ver uma pequena implementação de um sistema de log de exceções. A programação orientada a objetos ela surgiu com a necessidade é, de resolver o problema de semântica entre o mundo real, né, e o mundo da programação. A ideia era trazer para o programador algo mais próximo dos problemas que ele que ele encontrava. Porém, eu, a, a gente ainda tem alguns problemas com a programação orientada a objetos. Um deles é o problema do interesse cruzado, que o a programação orientada a Aspecto visa resolver. Qual que é a ideia? Esse problema ele ocorre quando eu tenho um grupo de objetos, um grupo, de, um grupo determinado de objetos, que depende de um determinado comportamento. Só que esse comportamento não é de fato de, res, de domínio, de responsabilidade desses carinhas aqui. Um bom exemplo disso é o log de registro de exceções. É, várias classes pre, precisam registrar esse tipo de log, porém, não é de responsabilidade dela cuidar dessa gravação desse log. Tudo bem? Um bom exemplo, eu, eu vou apresentar aqui uma pequena implementação. De um log. A gente vai começar com, o, com ele é, da pior forma possível, né? Onde eu tenho uma classe com dois métodos e uma delas lança é, uma determinada exceção, né? Eu tenho um método que lança uma exceção e eu tenho um outro método que tenta executar esse cara. Se lançar a exceção, ele grava um log. Até aqui a gente já sabe o problema, né? É, a gente precisa isolar esse código de gravação do log. Até aí tudo bem. A classe B faz a mesma coisa, né? Até que legal, a gente cria uma classe responsável por gravar esse log. Criamos um método estático, ele vai fazer a gravação aqui. Só que, porém, aqui eu ainda preciso lançar, fazer essa invocação em todos os lugares. Eu ainda preciso fazer a chamada desse cara em diversos pedaços do meu sistema. O que não é legal, não é responsabilidade da classe A gravar esse log. Eu queria de alguma forma isolar esse cara para que ele não fosse invocado aqui. Como que a gente faz isso, né? É, a classe B, a mesma coisa, o mesmo problema, eu consegui refaturar, criei um método para resolver esse problema, só que eu ainda preciso fazer essas chamadas em vários pontos da minha aplicação. É, a programação orientada a aspecto, ela, ela vem para abstrair justamente essa responsabilidade, né? Essa, esse aspecto nada mais é do que aparência ou face exterior. Eu quero conseguir isolar esse código da face exterior, que geralmente está contido na minha infraestrutura, de uma forma que para o meu domínio, para o meu modelo de aplicação, é, isso seja invisível, né? E como que a gente faz isso? Eu vou usar nesse caso uma implementação do PHP, que é o Goalp. tá? Mas a gente tem diversos outros frameworks para trabalhar com programação orientada a aspecto, o AspectJ, o AspectSharp, o AspectJS e o Aquarium para Ruby. Tem uma listinha completinha aí de vários outro, de várias outras implementações de programação orientada a aspecto. Vou falar um pouquinho do conceito da programação, programação orientada a aspecto. Né? É, a gente vai começar com join points. O que, que são join points? Join points nada mais são do que as partes do meu sistema que serão alvo do meu aspecto. Então, quando um determinado método, método for executado, eu quero que uma ação seja é, ocorra naquele determinado momento. Esse cara que vai ser executado é o nosso join point. né? E como é que eu aponto para esse cara? Como é que eu digo que ele é um join point no sistema? Eu uso os point cuts. É, os point codes são expressões. Eu posso usar tanto expressão regular quanto uma identificação de um namespace, uma classe específica ou um método específico para apontar para meus join points. É aqui que eu vou falar aonde eu quero que esse cara ocorra, em que parte do sistema que eu tenho esse aspecto, né? Basicamente é isso. E os advices. Os advices são os métodos que serão executados. É o comportamento em si, né? E eu tenho vários tipos de advices. Eu tenho o before que vai ser executado antes do método é, do método real o after o after return after throwing e o around é, agora o que a gente vai fazer a gente vai passar aquele a, a, aquele problema do log para um aspecto né então aqui eu vou mostrar para vocês a declaração do nosso aspecto eu tenho um advice onde eu falo que toda vez que um método for lançar uma exceção eu quero executar um determinado comportamento e aqui eu falo em quem que eu quero que ele execute, né? Então, todo método público de qualquer namespace, de qualquer classe que tenha um, método, um outro método, né? Qualquer método que tenha esse nome aqui, outro método, com qualquer parâmetro, quando ele for executado, esse cara aqui vai ser chamado. Né? E ele vai ser responsável por gravar os logs de exceção, certo? É, então, aqui eu tenho... O meu advice, certo? E o meu point cut. A implementação de fato do outro método é quem é o meu join point, né? Eu posso ter vários join points dentro do meu sistema. Tá? E agora eu tenho uma classe refaturada. Ela nem sabe da existência da gravação do log. Ela simplesmente executa o método dela e o aspecto vai fazer. Por trás, ele tem um container que faz um proxy e, e, e vai gravar aquele log de exceção. Mas a classe A, de fato, ela nem sabe da existência do aspecto, ela nem sabe do lançamento do log de exceções, né? A classe B é a mesma coisa. E dessa forma a gente consegue isolar aquele código que é de interesse cruzado. Então eu tenho um grupo de de objetos que dependem de um determinado comportamento, só que não são de responsabilidade de fato deles. Eu consigo abstrair esse cara de uma forma que fique muito plugável também. Qualquer hora que eu quiser Trocar esse comportamento do log, ele fica muito tranquilo. Eu não vou precisar dar muita manutenção para trabalhar em cima desse cara. Né? E é isso. Dessa forma a gente conseguiu é, isolar o log de exceções e abstrair esse, é, esse comportamento. E ele passa de fato a ser um aspecto, né, uma, uma aparência exterior das minhas classes de domínio, tá? É tudo bom.